Ai, tá tão quente, preciso ir até minha mesa. É melhor trocar as câmeras pra ver a Ava de todos os ângulos. Cuidado, não quero derramar minha bebida. Será que ela derramou? Ufa, não chegou a derramar. Nossa, foi por pouco. Uh-oh, tô com cócegas no nariz. Sim! Ah, não, eu perdi o sinal. Bem, acho que isso significa que hoje também foi um fracasso. Acho que terei que espiar novamente amanhã. Tem alguém por perto? Alguém tá me observando? Não? Perfeito. É hora de conferir meu equipamento de espionagem. Parece que está tudo no lugar. Acho que estou pronta. Ah, não posso deixar ninguém ver as minhas coisas. Ok, tô seguro mais uma vez. Opa, volta lá pra cima, algema. É hora de me infiltrar nessa sala. Quem é aquela confraternizando com a Ava? Ah, não, ela é claramente uma ameaça. Annie, é você? Acho que não. Uma ameaça foi identificada. Preciso olhar com mais atenção. Ler os lábios dela vai me dizer quais são seus propósitos nefastos. O que tá acontecendo lá fora? Aquilo é um binóculo? Acho que tô só imaginando coisas. Posso obter mais vantagens por trás dessa folhagem. Você ouviu aquela planta fazendo barulho? Hora de me infiltrar disfarçada. Este fone de ouvido me ajudará a obter as informações de que preciso. Só preciso chegar mais perto e... pronto, no capuz dela. A missão foi um sucesso. Agora partiu escutar. Sim, eu posso ouvir o que elas estão dizendo. Certamente essa é a minha parte favorita do livro. Sim, ok, tô vendo. Ei, tá na hora de ir. Estou com frio. Que bom que meu moletom tem um capuz. Ai, meus tímpanos! Isso foi tão alto! Sim, eu acho que esse é um excelente disfarce. Esse é um personagem realmente suspeito. E, espere, ele tá se aproximando do armário da Ava. E tem algo nas mãos. O que será? Minha mensagem ultra secreta foi entregue. Ele fez algo no armário dela. Ele deixou um envelope pra ela. Eu tenho que descobrir o que era essa mensagem. Hora de usar todas as minhas aptidões e habilidades. Ok, não consigo abrir o armário com as mãos. Talvez eu consiga arrombar a fechadura com a minha unha. Ah, não! É hora de abrir o case de espionagem. Será que essa lupa poderá me ajudar? Não, não serve. Isso? Não, claro que não. Vamos, Annie, pense! Tem que haver algo aqui que possa me ajudar. Oh, o case não me ajudou. Cara, odeio quando acaba o refrigerante. Ei, já ouviu falar de reciclagem? O que é aquilo no bolso dela? Sim, essa é a solução de que preciso. Eu só vou precisar dessa chave de armário. Ok, eu tenho a chave. Agora preciso de uma fita adesiva. Pressiono a fita na chave. E agora preciso de um marcador. Vou usar o marcador para colorir a fita com a forma da chave. Não precisa ser perfeito. Mesmo assim, vou tentar fazer bem. Ok, é hora das próximas ferramentas. Uma lata de refrigerante vazia e um estilete. Vou precisar cortar um pedaço da lata. Um quadradinho assim. Agora remova a peça. Para a próxima etapa, vou precisar da chave e da fita novamente. E vou deslizar a chave, deixando a fita colorida para trás. Voilá! Eu fiz uma cópia da chave no alumínio! Essa chave parece incrível! É uma cópia perfeita da que eu roubei. Quero dizer, peguei emprestado. Veja, estou colocando de volta, tá tudo bem. Agora vamos ver se essa chave vai funcionar. Sim, eu abri o armário da Ava! Eu sou ótima em espionagem.
Agora é hora de verificar essa mensagem secreta. Ah, é um envelope bonito. Amo você, Eva. Ah, acho que é uma carta de amor. Ah, isso não ajuda em nada. Uau, tanto trabalho pra nada. Eu vou me esgueirar até essa área aqui. Ok, estou em posição. Agora o meu dispositivo de escuta. Um microfone espião, se você preferir. Um espião-crofone. Deve ter havido muita atividade de espionagem recentemente. Ai, meu Deus! Não posso acreditar que ela disse isso. É melhor eu pendurar esses cartazes. Agora todos podem manter seus olhos abertos para a espiã. Eu vou te pegar, espiã. Ah, não! A polícia! Eu tenho que me esconder ou ele vai me ver! Esse moletom vai me salvar. Eu vou ter que preparar esse moletom. Vou dobrar o capuz assim. Agora vou colocar essa franja aqui. É hora das minhas habilidades de costura artesanal para espionagem. Eu me formei com honras na minha turma de costura espiã. Só tenho que costurar essa franja até o fim. E cheguei ao fim. Feito! Esse moletom está pronto para me salvar das autoridades. Basta vesti-lo. Ah, eu meio que gosto desse cabelo com franja. A barra está limpa. É hora de sair de fininho. Eu vou pegar essa espiã, nem que seja a última coisa que eu faça. Ei, você viu essa espiã? Ah, eu acho que vi alguém parecido por ali. Ufa, foi por pouco. Parece que meus dias de espionagem ainda não acabaram. O alvo está bebendo com um sujeito masculino. Definitivamente há um flerte acontecendo. Eva, eu tenho uma surpresa pra você. Flores! Ai, obrigada! Amei! Sujeito masculino comprou flores para o alvo. Com licença, eu volto já. Eva, eu digo, o alvo desapareceu! Ela foi sequestrada, só pode ser! Ah, não! Ela vai precisar de ajuda! Espere, eu não posso chamar a polícia, eu sou uma espiã! Oh, o que eu vou fazer? Eu voltei! Oh, ela só estava no banheiro. Vou pegar isso. Uau, isso foi estressante. Foi por culpa do caderno que eu a perdi. Ei, acho que estou tendo uma ideia. Tudo bem, caderno, é hora de resolver isso. Vou usar este estilete para cortar o olho dessa coruja. Perfeito, bem assim. Agora vou abrir a capa. E ligar a câmera do meu telefone e encaixá-la aqui. É hora de testar a nova função do meu caderno. Tá funcionando! Eu posso ver o que está acontecendo enquanto meu rosto segue escondido! Sim, que grande invenção de espionagem! Ah, não, eu não entendo essa aula de jeito nenhum! O que eu vou fazer? Espia rodando! Vamos ver o que ela está aprontando. Ah, entendi! Espere, não, não entendi. Ok, parece que ela continua com problemas. Ainda bem que eu tenho esse refrigerante. Só preciso espiar mais de perto. E o refrigerante sobe para a mesa dela. Oi? N? Me desculpe enquanto apago a sua memória. Ei, Coca, de onde veio isso? Pouco importa, já que estou com sede. O que é isso? O número 1? Como foi parar aí? E o que isso quer dizer? Espere. Alguém me deu a resposta? Olhe pra isso! Agora eu terminei! Graças ao meu refri, anjo da guarda! Se você pudesse ser um espião, você seria? Diga-nos nos comentários! E não se esqueça de compartilhar este vídeo com seus amigos, nem de inscrever-se no nosso canal para mais ótimos vídeos como este!